Mas antes da gente começar a matéria, deixa seu like, seu joinha e se inscreva-se no canal. Enquete tem reviravolta sem volta, já define qual peão deve sair entre Dewayne, Thomas e Shaim. Um dos assuntos mais comentados da internet é que o ex-participante do Power Couple e ex-fazenda, o então cartunlouco, disse assim em suas redes sociais: "Seja o que Deus quiser, apostei 100 mil reais para voltar 1 milhão de reais que não terá gol hoje do Flamengo e Corinthians. Todo o dinheiro que eu tinha guardado para a Copa. Tô passando mal. Ou ganho ou estou fora do Catar." O resultado foi surpreendente. Ele perdeu 100 mil reais. Isso mesmo. Ele perdeu 100 mil reais. Segundo o Cartunlouco, ele estava guardando esses 100 mil reais para ir para a Copa do Catar. Porém, ele apostou toda essa grana para ganhar 1 milhão de reais para o Corinthians e o Flamengo não marcarem gol. Isso mesmo, para os dois times não marcarem o primeiro gol. Coisa que não aconteceu, os dois times marcaram um gol, onde ocasionou um empate de 1-1, onde ambos foram para os pênaltis. Já a mãe de Cartunlouco, a então cheia, falou assim: "Você não tem juízo, cansada." Falando um pouquinho de A Fazenda, a saída de Thomas já é cogitada na internet. A equipe dele largou a mão dele. Isso mesmo, em comunicado oficial, a equipe de Thomas disse que não fará um mutirão para ele ficar, ao dizer assim: "O Thomas está na roça diante de tudo que vem acontecendo. Nós da equipe, da família, decidimos optar por não fazer mutirão ou alguma campanha para ele permanecer em A Fazenda 14. Ele claramente não está bem psicologicamente e pensando na sua saúde mental. Esse é o nosso posicionamento. Espero que todos os fãs e simpatizantes respeitem e sigam essa decisão que não vem só da equipe, como do próprio. O Thomas não aguenta mais ficar no reality e precisa da nossa ajuda, uma vez que o mesmo não toca o sino, pois envolve questões contratuais. A saúde mental vale mais que o jogo. Pense nessa frase, caso cogitam votar. Como o próprio disse: "Meu medo não é sair. Perdi a vontade de jogar. Perdi a essência do jogo. Perdi tudo." Diz o comunicado da equipe de Thomas, largando a mão dele, dizendo que não é para votar para ele ficar, porque está muito mal adentro. A enquete do portal UOL tem uma grande reviravolta sem volta, que é aquela volta que não consegue fazer a volta e mudar a situação. Dewayne aparece sendo a mais votada para ficar com 41,46% dos votos, Shaim com 39,69% e Thomas com 18,85%. Então a enquete do portal UOL está dizendo que Thomas deve sair de A Fazenda, já que ele aparece sendo o menos votado para ficar. Já a média das enquetes do portal Votalhada, que reúne as principais médias das enquetes da internet, na média de sites, Twitter, YouTube e Telegram, Dewayne aparece com uma média de 28,35, Shaim com 48,84 e Thomas com 22,81. Então a disputa está bem acirrada entre Dewayne e Thomas. Porém, Thomas segue sendo menos votado para ficar e, consequentemente, ele deve sair da Fazenda. É isso mesmo, pessoal. Acontece também a grande reviravolta sem volta, que é aquela volta que não consegue fazer a volta e mudar a situação. Thomas continua sendo o menos votado nas principais médias das enquetes da internet. E você? Você concorda com a saída de Thomas? Quem realmente você acha que merece sair da Fazenda?